E olha isso, a PEN já gastou 5 sentinelas. Tudo isso... Nossa, agora foi falha de comunicação. Agora foi falha de comunicação. Os dois jogadores colocaram sentinela ali na mesma moita. Todo mundo tentando se proteger. A Cade vai voltando. Pode ser a luta, level 1. Vai, Storot, invade nível 1. Olha só, acaba sendo pego de onde? Fecha pela parede. O Túlio tá por aqui sendo muito alvejado. Bela sentença agora em cima do Daydream. Mas ninguém vai pra cima dele. Nível 1, tá todo mundo muito frágil. Muito ainda sem o poder suficiente pra garantir as eliminações. A few moments later. Muito bem nos seus buffs, nos seus objetivos. E olha só, olha o Daydream chegando perto do Túlio. Tem sentinela, já ganha aquela visão. Será ali que vai descer a equipe da PEN. Vai tentando fazer a cobertura, mas Emperor e Luke também se aproximam. O vermelho vai sendo inicializado por ali. Vai recebendo bastante dano. Vai acabar caindo pra quem? Vamos dar uma olhada, já chega pro tem jogadores da PEN, tem jogadores da Cade. Vai pra cima do Jude. Não tem mais flash, ele pode acabar caindo. É o First Blood para o Emperor. Luta continua estourando. Vai tentar receber o exaustão. Foi pegar a flash, utilizou também a cura. Vem chegando o Takeshi. Pode ser mais uma. Fica com ele, eliminação. Quem sabe o Túlio pode ser o próximo. Foi pego. Olha a torre, pra cima, cai também pro Emperor, sensacional. Agora é o Leque e o Kami que estão por ali. Pode acabar caindo o Daydream, compensa com a eliminação, mas pode ser ruim pra PEN, porque o Leque vai acabar caindo. São quatro. Nossa. Em sequência com direito a double kill. Olha, e isso. Olha quem chegou, é o Ace não oficial de Xinha. 5 eliminações em sequência pra Cade com o roubo de vermelho.